Tá vadão aqui, mano. Ah, meu. Esquerda. Esquerda. Boa. Tá de você agora. É lutinho. Tem drone, não tem drone. Meu Deus. Meu Deus, o cara é a C4. O cara tá banheiro aí, velho. Entrou aí já do corredor, mano. Dash. Cima, velho. Você cruza tá FK, velho? Não. Mas tá tipo muito parado. Tá em cima ainda, vocês estão ouvindo? Tá. Opa, caiu um. Nossa, o cara é muito lixo. Ele morreu. Caiu aqui, ó. Ah, mano. Como é que ele me vê, cara? Tá em cima também, tá em cima também. Desceu. Boa, mano. Boa, boa. Vai voltar não, velho. Quebrar a câmera, velho. Paramos. Peguei doc. Ah, velho, deixa eu ver. Ela tá na salinha direita ali. Twitch, se quiser vir plantar aqui na frente, dá, velho. Ah, os dois são outro bombe, mano. Qual bombe? Da Dega? Dá volta, bora dar a volta. A Dega, Dega. Eu não vi que eu tava com defuser, mano. Não tem ligação, só a porta, tá preso aí. Boa. Olha minha conexão. Vem comigo aqui.
Deus. É um Black, velho. Os dois ali. Curta a distância, que você mata os dois. Resta um agente inimigo vivo. Em cima, em cima. Atrás, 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 atrás de você. Tá em cima, atrás de você já. Aí. Vai calçar pão, vai calçar pão. Tem drone aí na bancada do teu lado, velho. Deixa ele lá. Pegando, tá vendo? Do sushi. O cara tava marcando visto. Entrou mesmo? Entrou, entrou. O cara rotacionou. Véio. O cara tomou já, velho. Por caçar. Matei Ash. Oh. Matei Defuser. Defuser tá embaixo, velho. Saguão aqui. Entendi a moral. Usaram 3 banhos aqui em mim. Tá no rapel aqui, galera. No janelão aqui da B aqui. Janelão da B aqui? Ele tá. Quase matei, velho. Subiu pra cima do teto, velho. Tem um comigo, velho. Ajuda. Corri, velho. Agora tá na minha caça, velho. Vou voltar aí, velho. Tô marcando defuse. Me doca, me doca, me doca, me doca, me doca, me doca, me doca. Vem. Ai, peraí que deu rollback. Mais um, mais um. Fica quietinho. Tá bom, 90. Rapel ligação, hein, ô. Tá aí, Wesley? Vou pular. Matei. Ó o doc, fica aí. Não, tô sem de vida. Não, Wesley. Tem aqui. Aonde? Na porta? Marcado. Não. Eu não sei se tá administração ou se tá em escada abaixo. Ah, eu tô administração. Tá escada abaixo, vistos. Indo pra escada giratória. Tem escada giratória mesmo? Calma, não vi. Tá aí, tem escada giratória. Deixa eu vir, escada giratória. Morreu. Ah, morreu? Deixa eu vir. Lá. Aonde? Em cima? Matei. Deixa eu fazer o 5K. Fecharam as portas ali? Fecharam no corredor aí? Matei terma. Boa. Bota o termite, cara. Bota DI. Vamos botar o choque aí que tá DI. Vaza daí, Bunch. Coisa, o montanha subiu, tio. O montanha subiu aí. Comigo aqui, não vem não, Wesley, vem não. O cara tá me marcando aqui, eu vou matar ele na faca, velho. Tá insistindo. Morto. Caralho, morre, velho. Ai, foi mal. Deu caro, velho. Nem sei onde